Vamos voltar a falar com o Divino Rufino aqui no Balanço Geral. O Divino está acompanhando o caso de uma dupla que arrombou, né, a porta de uma padaria para furtar mercadorias. Olha a dupla sentadinha aí, fingindo que estava ali aguardando alguma coisa, mas preparando para praticar um crime. Divino, conta pra gente aí. Oloares, o alvo dessa dupla de criminosos foi essa planificadora aqui no Jardim Helvécia. Já já eu vou entrar lá para conversar com a funcionária para entender como que tudo aconteceu. Mas antes, vou pedir para o João Roberto Cruz mostrar que aqui, ó, do lado de fora da panificadora, tem um cobertor, tem algumas embalagens de comida, tem um cigarro, inclusive, aqui, ó, um cigarro, tem um isqueiro aqui também, e latinhas de bebida alcoólica. Esses dois homens, eles foram vistos pelas funcionárias aqui nos arredores ontem à noite, antes do fechamento da panificadora, ali por volta das 9 horas da noite. São provavelmente moradores em situação de rua por conta da circunstância que a gente está vendo aqui. E aí, Oloares, esses dois são os suspeitos de terem entrado, então, de madrugada aqui na panificadora. Depois do fechamento às 9 horas da noite, eles teriam entrado por volta de 1h30 da manhã. Vamos entrar aqui, então, para conversar com a Paula. Ó, aqui, ó, estava fechada essa porta de vidro. E aí eles utilizaram um instrumento, até pesado a porta, não se sabe exatamente o que, para forçar aqui, ó. E aí conseguiram, então, arrombar a porta da panificadora. Chegando aqui, levaram o que eles viram pela frente. A Paula é funcionária da panificadora e também amiga da dona, que é a Mariane. Paula, então, esses homens estavam andando por aqui. A gente vê que tem cobertura ali, tem alguns objetos deixados ali. São eles, provavelmente, que entraram aqui na madrugada. Boa tarde. Boa tarde, tudo bem, galera? Sim, provavelmente são eles, né? Porque ontem eu estive aqui e, assim, tava tudo intacto na prateleira, o dinheiro tava na prateleira, tinha tudo, assim, tudo pronto. Aí, assim, o cabeleireiro que, assim, não tem como, né? A pessoa já tá aqui, já tá dormindo, tudo, e do nada rouba a padaria. O que que eles levaram, de fato? Levaram o cigarro, levaram o dinheiro, né? Deu um prejuízo, assim, muito grande para a panificadora. Quanto que tinha no caixa? Tinha uns 2.000 para cima. Era o que a gente teve, assim, no nosso guardado, durante as vendas, durante o dia. E, assim, não tem cabimento, né? Aqui no setor, apesar de ser um setor bem chique, um setor bem bonito. E, assim, não tem cabimento ficar assim do dia todo. Você trabalha, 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 conquista as coisas e vem um roubar. Não tem lógica, não tem cabimento. Esses homens já tinham sido vistos aqui pelos arredores? Assim, pelo que eu tô seguindo, tô vendo, foi a terceira vez que tá roubando a padaria. A terceira vez. E isso, assim, já tá demais. E pega uma coisa, assim, muito ruim também, né? Devido ao nosso cliente. A gente quer uma segurança para nossos clientes, quer segurança para o nosso funcionário, quer segurança também para o nosso lugar de trabalho. É isso que a gente quer, segurança. Eles levaram, então, várias carteiras de cigarro. Aquela primeira prateleira estava toda cheia, é isso? Na verdade, ela estava toda completa, né? Estava toda completa ontem, estava toda completa. Aí tá faltando cigarro, tá faltando dinheiro, tá faltando até produto. Tanto que a gente chegou aqui também, acho que não tinha também os produtos da prateleira, que são as ruscas. Na verdade, vocês estão avaliando ainda tudo que eles levaram. Isso. De pronto, vocês perceberam que foram várias carteiras de cigarro e R$ 2.000. Mas pode ser que tenham levado mais produtos, porque você está desconfiando que tem... Tá faltando ali na prateleira. Tá dando prejuízo, tá faltando produto, porque assim, nós encheu as prateleiras, encheu a prateleira do caixa, tinha mais produto aqui, tava cheio de produto, tinha fusquinha também de brinquedo, como vocês podem ver ali na frente aqui, ó. Tem até os brinquedos aqui pros meninos que são mãe, pai, que compra, vem aqui, diverte com as crianças. Então, assim, a gente quer um lugar de segurança, quer um setor com segurança, uma qualidade para nossos funcionários e uma qualidade também pro nosso trabalho. Além do prejuízo, então, com as mercadorias levadas, com o dinheiro levado, vocês vão ter agora também um prejuízo para arrumar a porta que foi arrombada, que não foi consertada ainda. Não foi consertada a porta. Aí o prejuízo também não foi assim, não foi consertado. Nós temos que avaliar as coisas e foi mais, assim, eu tenho certeza que foi mais. Porque quando a pessoa rouba, ela não rouba pouquinho, ela rouba muito. Então, assim, a prateleira praticamente vazia. Tá vazio. Como que é trabalhar com esse medo, com essa insegurança? Você falou que já é a terceira vez que o local é arrombado. É, já é a terceira vez. Assim, gente, trabalhar com medo é horrível, não dá. A gente vem trabalhar, nós quer segurança, que é um setor de qualidade, que é polícia toda hora. A gente quer ver segurança no setor. Então, assim, aqui é uma padaria que é localizada, é bem conhecida, tem bastante produto, que é a Empório Kardoshi. Olha, é uma padaria, como ela disse, organizada, a gente vê... os produtos são fresquinhos, né? Muita qualidade, variedade de produtos. E, infelizmente, tendo que conviver, então, né? Além de pagar altos impostos, né? De ter todos os custos como funcionários, ainda tem que lidar, então,
com esse custo a mais, que é o custo bandido. Isso, e assim, por mais, assim, a nossa padaria é localizada, bem localizada mesmo, tanto que ela é cheia. Hoje nós podemos ver que ela está bem limpinha, os produtos são bem de qualidade, são bem conhecidos. Então, assim, não dá para lidar com medo e a insegurança. Somente a gente que vem 4 horas da manhã, produz tudo, faz tudo assim, novinho. Aí vem assim, pega a surpresa aqui no caixa, o caixa todo revirado, todo roubado, mais de R$2.000, fora os produtos aqui que estavam tudo cheio, agora está tudo vazio. Então, assim, não tem cabimento. Queremos polícia, queremos mais segurança no setor. Isso chama a atenção. Não, Aloares, que ela falou aqui, padaria a gente sabe que começa a funcionar muito cedo, de madrugada, porque tem que fazer os pães do dia, como ela disse, é tudo produto fresquinho. E aí imagina, você chegar para trabalhar, tem muitas mulheres funcionárias, eu estava observando aqui, imagina vocês chegando para trabalhar e tendo que lidar com esses sujeitos, que são, em sua maioria, muitas vezes, usuários de droga, usam bebida alcoólica, a gente viu ali, latinha de cerveja. Não estou dizendo que são todos moradores em situação de rua, mas a gente sabe que a grande maioria realmente é muito perigoso. É, realmente muito perigoso. E por mais que a gente chega 4 horas da manhã, fica aqui ainda pouco tarde, tem as minas da parte da tarde que estão aqui ainda tão correndo perigo devido ao roubo, que não estão expostos, estão voltando novamente. Então, assim, nós queremos segurança e quero reforço, né? Porque, assim, não, a nosso funcionário não pode ficar sem segurança de forma nenhuma, principalmente à noite e à tarde. Funcionários com medo, os clientes também acabam ficando um pouco amedrontados. Está aí então o relato da Paula Oloares, pedindo mais policiamento, mais segurança aqui na região do Jardim Helvécia, porque eles querem, no final das contas, paz para poder trabalhar. Oloares. Vamos, é isso que a gente precisa contar. Obrigado, Divino. Vamos torcer aí, caso alguém saiba onde estão, quem são aí essas pessoas que entraram. É só avisar através dos telefones da polícia, 190, o telefone da Polícia Militar, 197, o Disque Denúncia da Polícia Civil e 153, o telefone da Guarda Civil. Obrigado, Divino.